Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, onde voltamos com Assassin's Creed Origins e seus detalhezinhos que mais me encantam a cada dia, meu. Mas antes de tudo, já assassina o botão do like pra dar aquela baita força no nosso conteúdo. E caso você não seja um inscrito ainda do canal, seja muito bem-vindo à família. Conheça, veja nossos vídeos, participe de uma live. Gostando, se inscreva mesmo. Bom, pessoal, logo de início, né? Logo no início de Assassin's Creed Origins, conhecemos Layla, a protagonista atual da franquia no dia moderno. Ela tá no deserto, dentro de uma caverna e usando aí uma versão do Animus plugada diretamente na múmia do Bayek. Vocês já sabiam disso, né? Come forth by day, and I will guide you home. Who are you talking to? Bayek's mummy. Real chatterbox, that one. Bom, isso é possível porque agora não é mais necessário, né, você ser aí um descendente do assassino para que você tenha aí as memórias dele dentro do aparelho. Não. Agora, com o simples DNA, você tendo o DNA do personagem, você consegue reviver as suas memórias. Mas até aí também não é novidade pra ninguém, né? Galera, as múmias do Bayek e da Aya, elas estão repousando nessa caverna, que aliás tem o nome Hotep, Caverna de Hotep. O que pouca gente sabe, né, ou enfim, jogou o game na época e nem se deu conta, é que essa caverna, ela existe no game, tá? Não só no dia... Ou melhor, deixa eu melhorar. Ela existe no passado, quando você tá jogando com o Bayek. E é possível você chegar até ela, é possível você visitá-la, né? E não somente vivenciar ali os momentos junto da Layla. Quando eu joguei o game pela primeira vez lá em 2017, eu passei por essa caverna. Eu sabia que era a mesma caverna da qual a gente joga ali no dia moderno, mas meu, eu nem dei atenção às coisas que o Bayek fala quando passa por ali, né? Mas nessa semana, o maninho João Paulo Barreto publicou nas redes sociais, nos grupos, né, e páginas de Assassin's Creed, contando, né, sobre a sua experiência e as curiosidades que podem ser vistas passando por ali. Então, João, muito obrigado. Cara, isso me fez voltar lá na caverna pra ver de fato o que que acontece, mano. E tô fazendo o vídeo graças à sua dica pra que mais e mais pessoas também saibam disso aí, beleza? Obrigado. Então, galera, caso você não tenha passado por lá ainda ou nem sabia dessa informação, é agora a hora de visitar, né, meu? Pois é, tem curiosidades lá. A caverna, ela se encontra aí na região da Depressão de Katara, tá? Eu acho que é assim que fala, sei lá. E chegando lá, vamos encontrar sim a mesma caverna que a Layla está no dia moderno. Ali não tem muita coisa, tá? Vamos enfrentar algumas hienas, resgatar alguns tesouros e tal. Mas a graça disso tudo é o que o Bayek fala quando chega lá. Vejam só. This is where Aya and I used to hide when we first fell in love. Our love began here. Perhaps it should end here. Muito legal, né? Ele meio que conta aí que quando os dois começaram a namorar, eles fugiam pra essa caverna ali pra, né, Spring Love ali. E comenta que como o amor deles começou ali, provavelmente deveria terminar ali. E é o que de fato acontece. Tanto o corpo do Bayek quanto da Aya são sepultados dentro dessa caverna, e isso nós podemos ver no dia moderno. E outro detalhe bacana que acontece é que depois que você visitou aqui com o Bayek e você sai da Animus lá com a Layla, meu, sai fora da caverna e vejam só, ela também interage. I've been here before as Bayek. The desert sure doesn't change much. Cara, é muito legal. Ela comenta que ela já esteve ali naquele lugar, só que não ela, Layla, mas sim
Bayek, as memórias que ela estava revisitando. Comenta que o deserto não muda muito, né? A caverna tá quase que igual. Pessoal, é detalhes pequenininhos, né? Mas que são muito bacanas quando a gente descobre, cara. E poxa vida, isso... É, eu sou o tipo de jogador que coisas assim me ganham muito. Games desse tipo, que possuem essas coisinhas pequenininhas, que agregam, né, no gameplay, ganham pontos comigo. E por isso eu falo que, meu, Origins é o meu Assassin's favorito. Mas e aí, você já tinha passado pela caverna de Hotep quando jogou Origins? Não? Sabia já desses comentários que eles fazem e tal, e o porquê, né, das duas múmias estarem sepultadas dentro dessa caverna? De tantos lugares, né, que os assassinos poderiam ter sepultado aí os criadores, digamos assim, os fundadores da ordem, por que numa simples caverna escondida no meio do Egito? Tá aí a resposta, meu. Porque era aí um lugar, né, muito especial pra ambos. Pô, achei muito legal. Galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se por algum motivo muito louco você ainda não deixou o like aqui, ah, mano, colabora! Deixa o like aí, meu, e compartilha, deixa seu comentário, vamos interagir, beleza? Não se esqueça também de seguir o Leo nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. Conhece a nossa comunidade Assassin's Creed lá no Amino? Meu, link tá na descrição. Vai lá participar que muita coisa bacana acontece ali. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!